Um gato tigre? Nossa, fantástico! Os marsupiais evoluíram e se diversificaram para desempenhar os mesmos papéis de outros mamíferos. Por exemplo, o gato tigre é o marsupial equivalente ao gato selvagem. Ela vai correr para lá. Tá bom. Você vai ver como eles correm. Estou muito otimista por encontrarmos um gato tigre.